subir. Talvez seja no posto da Altaneira. Vamos lá, talvez. O bom é que se não tiver muito lugar para armar, eu e Iago me encosta o carro lá e puxando daqui do ferro e armando qualquer estaca. É nada. O carro dá para armar. Agora eu quero ver o menino de Israel, o que é que eu vou fazer com ele? Se tiver tremendo de frio. Ah, e quem? Tu trouxe uma? Conseguiu uma rede? Essa da Pedra Preta é no Amaro. No Amaro? É. Porque você estava dizendo aqui, eu digo, rapaz, então nós temos que esperar as mãos daqui. Não, da Pedra Preta é no Amaro. No Amaro? Claro. Você tem que ir aqui, pegar a direita e lá para o Amaro. Pois é, ela mora. Sorria, vocês estão sendo filmados. Sorria. Ei, cadê pai? Ali, ó, comprando pão. O sorriso com gás, seu Rodolfo. Ei, menino. Não deixa, não. Não deixa, tu vai embora. Só isso com o gato aí. Rapaz, eu acho que tá bem pai, né? Só isso com o gato. Não sei se é pedra preta ou é. É, bota o bolinho aí. Aí, pronto. Acho que não eu falei pra já, aí ele falou pedra preta. Não, pedra preta não é. Onde é que tá? Não, onde é que tá? Não, onde é que tá? Onde é que tá? Onde é que tá? Onde é que tá? É aqui, ó. Então vamos. Então, qualquer pedra que a gente encontrar ali. Você vai na moto pra você falar onde é? No carro. Não quer saber onde é, não? Pergunta pra ele se eles têm alguma coisa que vende vara de anzol. Tem algum cantar aqui que vende vara? De anzol, essa hora que tem aberto? Tá.
Tá fechado. Você fica uns 80 vezes lá. O açude da Pedra Preta é o que abastece o tomado. Vambora. Agora se tiver outro, daí eu não quero. Esse lugar, é o que o senhor falou que está me ensinando. Eu falei, faz a rua, né? Faz a rua aqui. Já trabalha na copa dele, né? É, foi na pedra. Patina mesmo, viu? É, então é. E agora pra subir ali? Deixa eles irem. Aí, ó. Ei! Aí, Paulo, pra frente. Ai! Se ele já tem viagem, quem viu, agora ele tem vindo. E o bolo quebrou todo mundo, catabi. Ei, mas você pegar a moto de alguém e deixar o carro lá, você pega a moto e vai lá. Aqui tá é boa, né? Tá. Ah, tem época mesmo de inverno aqui que é um sofrimento. A última vez que eu vim pra cá era cheio de buraco, velho. Já vi alguns cutos aqui no amado. Meu Deus. E fora as bolsas que vinha na moto. Nunca moto. A estrada era bem pior do que essa, né? Bem mais. Calçaram aqui, calçaram perto da Andresa aí. Você conhece a igreja da Andresa, Samuel? Sim. Conhece? Não. Eu só vim pro Amaro. Então eu passar em frente da igreja. Tá chamando.
Deus do céu. E o pastor Paulo gosta, né, irmão? É. É o pastor da maior valor uma viagem dessa aí. Eu também. Tá esquentando? Não, era pra diminuir. Era pra diminuir. E aqui sempre esquentou. Gelando vem atrás. Acompanhando a gente, né, mestre? Ele deixou os outros lá e vem atrás, ó. Aí vem um dois atrás agora. Mais dois. Onde é que é bonito? Vai, tem que ir lá na frente, não pode ser alguma coisa. Já pode ir na estrada, né? Depois deixa lá no carro quando o pessoal sair. Lá vem os três, né? Pode deixar aí, depois. O que vai estar falando tá certo, o irmão tá falando é o certo. Deixa lá com a bunda virada, né? Pente de poeira, volta. Os dois estão certos. Eu acho que eu nunca ri tanto, nem eu ri hoje, viu, pai? O que é o Rael? É buia. Ele tá filmando aí já, menino. Ele tá feito moleque. Esse aí é linha? Não. Mas pode rir. Passa agora, pesca pra mim. Ei, estamos. Ei! O que é? Ei! Não, Rodolfo. Puxa mais um pouco. Assim, para esticar. Pronto, aí também. Tá grande demais. Não tem nenhum mais. Moleque, bota moela que é melhor que isso aí. Tem moela? Trouxe moela. Tá bom. Tá bom, tá bom. É, tora aí, ei, tá bom. Oh, tora aí. Mugerlândia. Não, presta não. Eu vou amarrar a rede aqui, ó. Eu procuro um cipó mais grosso pra me amarrar a minha rede. Pode juntar tudo, minha irmã. Começa a juntar esse cipó tudo. Juntar o cipó tudo. Pode não.
Aqui é lugar de tambaqui grande que tu merece. Ah, pois isso aqui ele vai comer logo, não além dessa daqui? Não, isso ele mata muito tambaqui aqui, é no arpão. É uma aquela coisa, né? Fica aqui, mergulha. Dá muito, aqui é pra falar. Eu aqui, pastor. O mata. Ó, eu só dormi. Botou pra cá, ele fica com. Não deixa ele aqui. Tem que segurar. Ó, segura na linha. É. Tem até professor aqui para ensinar a pescar. Agora eu vi o tamanho do olho da ficha. Levanta. Tá o tamanho, irmão. Quando você levantar, você bota o dedo aqui assim. Certo. Só que não é bom você jogar aí não, porque tem pouca linha e vai enganchar. Joga no canto mais limpo. Você só joga, depois você fecha de novo e só puxa. Certo. Olha o movimento. Aí, ó. Falei, ó. Segura, segura. Sai grande. Engraçado. Engraçado era nada, rapaz. Tá falando que engraçado. Deixa eu dar uma boa corrida então lá e depois pra cá. Estou dizendo, elas estão vindo pra a beira, pra baixo. Aqui, ó. Não, nada que chegar aqui, não é isso? Aqui é o irmão Joel. Ele é falar do irmão Emerson. Ah, eu tava dizendo. Prata não. Eu pedi a. As mãos dele são. Pedi a vara pra pescar ele. Não, não vou não. Tá quente, hein? Oi? Não, tá molhado. O Morraio já tava dormindo, ó. Já tá. Agarrado com o filho dele, Andréel. Não, pai. O interessante é que o Andréel não deu trabalho não, não foi? Deu não. É. Até nada. Hoje ele ficou um santo aqui no mato. Amanhã eu vou pescar, pra ver se nós pegamos algum. Vamos arrudear o rio, pegar a canoa. Aqui nós estamos no acampamento, pouca coisa. Pouca isca, pouco peixe. E não pegamos nada. Poucos pescadores. Não pegamos nada. Pegamos. Muriçoca. Quanto de muriçoca? E lodo. O Rodolfo foi. Claré. Já pegou o peixe? Claré tinha pra ver. É pra ver o peixe, é? Não, senão vai embora. O peixe vai embora, né? Rapaz, esse relógio é um bonito, o bicho dele é no escuro, aí. Qual é? Olha, rapaz. É claro, é ainda mais. Tô duro. Não, eu entro pra cá, não vai não. Fica ali, bastante o pai. Mais pra cima. Que o arroz, ó. Arroz já tá cozido. O arroz já tá cozido. Eita, bolo de já arroz. Já tá cozido. Eita, bolo de arroz. Só o frango, o frango tá no fogo. Feito no molho. Aí quando chega aí, já tá com a barriga cheia. Irmão, Aziz, Gerlan. Aziz, que não vai poder essa não, pra amanhã, hein? Ei, irmão, Gerlan. Pode deixar o anzol dentro da água até amanhã. Não, deu um milho pra chegar, porque ela tá lá no meio do assunto. Tá nada, não tá? O meu tá dentro da água. Você vai achar lá pro mesmo, você não é mais bem feito. Não, irmão, mas isso sai não. Tem que ser de dia, isso aí. Mas vai, você apurar, vai ficar apurado, bicho aí. Ficar dentro da água não fica não, vai ficar isso. Caramba. As urubus da manhã. Agora amanhã já dá bom que os peixes urubu como tudo. Vou tirar pela caqueira. Cadê o figa? Ela trouxe a baladeira para matar o urubu. Pega o figa, irmão. Nossa, tampa aqui. Pois vai assar um bobo na minha vista na brasa, pode ser que vocês gostem de um churrasco. Não, não. Pega o figa. Deixa eu aí. Pronto. Segura, irmão. Irmão Samuel, o ramo. Pronto. Manoel, que isso aí? Misturar com a outra. Pô, você viu que saco de dormir aqui no meio? Dá um susto. É,
Pronto. Até clareei. Dá pra ver não, tá escuro. Tem gente até dormindo. É, tem gente até dormindo. Já tá na situação. Olha que feijão, ó. Assou. Já tá feito o arroz. Já vem cozido o feijão? Já. Olha aí. Pronto. O feijão, arroz aí já tá cozido. Não, moço, pega pau, não pega graveto não, que isso aí é só. Achou usar a grelha? Sabe o que eu achei bom ali? Aí tá ali na base tem um monte de pé de cidreira mesmo. Pra juntar amanhã bem cedo. Ó. Tomou um café amanhã. Tem um churrasquinho, ó. Ô, rapaz! Olha aí. É assim. Salgueiro. Menino, que é isso aí? É, frango cozido. É, enquanto. É, cadê a grelha? Churrasquinho. Oi? É, tá feijão. Olha, não, não, eu quero comer não, eu quero. Tinha carne? Não dá aqui, faz aí. Eu quero Deus, né? Aqui, foi bem salado também. Foi, né? Foi. Tá de chinelo ainda? Não tô de sapato. Eu também já tô com as botas aqui. Tô de bota. Não, tem que botar folga aí, se não botar na cozinha essa carne aí, entendeu? Bota a palma, Simão. Aqui é não? Eu quero moela, como não. Perdeu a grelha. Posso programar para nós se espalhar atrás deles. Se espalhar aí. Pode ficar ali na moto? Tô querendo. Pronto. Ah, vamos. Nem sei que vai ter que ir. Vamos lá. Mas onde é que vai ter? Ele vai usar aqui a luz, eu vou usar. Vai trabalhar ali para a esquerda. Vamos atrás. Ah, você é o seguinte, você vai pegar o trem. Você vai ficar na rua. Estou com essa minha linha ali. Tá vendo? É, era mais, tudo era mais cedo, eu não falei quando eu saí. Vamos lá. É, né? E os momentos do dia que não tem encontro. Cadê as garrafas d'água? Às 9 horas eu vou embora. A beira d'água começa a esfriar. Qual é a graça? Eu tô lembrando do irmão. Samuel. Isso cadê a garrafa d'água? Eu usei pra cozinhar. E por que é que tá com sal? Ele botou sal na água e botou na garrafa de Erlane. Ele vai beber sal. Ele bebeu água com sal. É, eu botei água com sal porque eu tinha sal restinho. Aí eu ia usar pra cozinhar o sal dentro da garrafa do. Foi. Mas fala, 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 cadê o frango que tu tava cozinhando? Tá ali, é, tá lá. Cozinhado. Já cozinhou? Já tá cozinhado. Tá cozido. Aí sobrou outro frango aí pra assar. Achar da grelha? Não. Nós acabamos só um dos, tu é dois frangos. Mas se eu soubesse nós ir pescar na dor, eu também tinha comprado um negócio. Vem, Brasil, vem, cara. Vem. Olha o tamanho da traíra. Vem cá, meu cabeçãozinho. Pode chamar não, cabeção. Vamos pra cá. Ai, meu Deus do céu. Vem com a cabeça desse tamanho aqui, primeiro canto que bate é a testa. Tá vendo? Ó, pastor. Olha aí. Pegou não. Deu uma olhada aí, mas não deu resultado não. O que será que aconteceu, né? Ei, Samuelzinho, mas cuidado, pastor, quando for fazer o café,
Vou chamar o senhor mesmo. Não, o café veio, Não vou botar sal no lugar da. Não, mas aí se pagar o café, tem que fazer. Doido por um cafezinho que tem um bolo tão bom ali. É. Rapaz, tem um bolo aí, não é? Aí é um bolo, né? Eu já tô com a barriga cheia. É mesmo, bolo! Não, mano, pra mim, mas não é pra fazer o café, sabe o que é? Sem ser naquela cambuquinha que foi cozinhada o frango, viu? Por quê? Porque senão desgasta de óleo. O que, o café? Se a gente não come um... Sabe lavar, não? Um café com pastel. Não, vem pra cá, André. Não, pra quê? Ixi, que jogo de bola de fundo. Era Milton. O arroz do menino tá cheio de arroz. Vai queimar, vai, né? Bota pra cá um pouquinho. A bochecha do homem, a orelha tá cheia de arroz. Já foi embora. Já não. Não viu o café do Ciação. Ciação, isso é um menino anjo. Tava que nem o vídeo do menino lá. Faz aí amanhã. Oi? Faz amanhã. Sei. Não, amanhã já tá feito, meu filho. Samuel, eu tô desconhecendo ele. Samuel, não tô concretando no que eu tô vendo. Samuel, não faz um café pra nós. Logo o irmão Samuel. Não é o Samuel que nós conhecemos. Bem que os meninos disseram que ele não tinha coragem de fazer o café. E eu sabia que ele tinha. Quem faz é o fogo, ele só ia mexer. É. Com a moça ou com o menino? Como é? É como é, hein? Que eu não entendi. Não, mas eu só ia falar língua estranha. Ei, irmão, os da touca. Aí. Teu nome mesmo, como é? Água. Água? Água. Gosto de número. Água, macho. Ei. Eu vou chamar a Vaz mesmo. Os meninos aí esperam essa mulher, viu? Não tem o que tirar, não. Né? Só tá faltando um enxu, mas deixa o enxu pra lá. Opa. Porque tem sal o enxu aqui perto de nós, não dá certo, não. Aí as abelhas picam a gente morre. É, tá muito engraçado. Pra você? Pra você? Depois de um sono, uma noite de sono, amanhecemos o dia, eu não estou pescando ali. Tinha luz ali, um Joel, um Gelândia. Oi? Ali, ó, faca, irmão. Ô Samuel, bom dia para o senhor. Bom dia. Como é que o senhor amanheceu? Amanhecei bem. Graças a Deus eu também. Bem, dormi bastante. Bem descansado. Eu também. Agora vamos ver se nós emendamos essa linha. Pra ver o que é que dá. Verdade. A pescaria vai dar certo, no nome de Jesus. Vai. Em nome de Jesus, eu queria que dê certo. Era a Gléa. Aí, então. Vou lá pro outro lado. Um lugar aqui muito bonito. Vou lá pro outro lado. Um açude. Vou ficar por aqui, o senhor vai pra lá? Casa não, a gente tá fora da água, menino. Você levanta ela, amarrar a linha aqui. Você passa a linha pra ficar aqui debaixo. Mas tem você, ela quebrar no meio, pô. Vai lá, vamos lá, essa linha aqui, ó. Mas e aí, qual é muito? Mas aqui também dá pra encher, ela não dá pra encher também. Só que ah, onde é que tava o carretel? Manto aí vai também, mano? Pra onde? Só foi amarrado, se você quiser. É uma verdadeira cama furada, né? Você quer saber o José tava fazendo aqui, descobrindo que ele vai consertar essa canoa pra gente poder pescar. Sem meio. Não, mas o rio ele vai providenciar, ele é especialista nisso. Ele entende da área, então tá nas mãos dele agora o sucesso dessa pescaria. Pronto. Viu? Tá nas mãos dele. E nós vamos fazer assim, vamos deixar ele trabalhar, vamos deixar ele... Mas não posso, você não sabe nadar não? Nada, nada, eu não sou um exímio nadador, mas... Mas você vai nesse cara? Eu vou pescar o mesmo, Samuel, ó. Só isso? Eu vou meu carro na água, ó. Vambora. É só até aqui, ó. Pescar um tubarão, meu porra, ó. Tá esperando tu gravar ele. Acho que não gravar não, moço. Pronto.
Pronto. Pronto, tubarão aí. Pescou. Pode agora. A gente vai com uma sacola. Pra onde ela vazar, só rasgue. Aí, ó. É bagulho mesmo pro Zé. Deixa aí, arrumar, veio. Voltando. Vamos. Vai voltar aqui. Oi? É, pai, é. Vamos, galera, vamos. É a terra do Rodolfo. Vamos pegar para as suas áreas e vamos ganhar o mundo. Tu quer ir para lá, a terra do Rodolfo? Não, é na canoa. Não, pode andar em canoa aí não. Não pode nem ver essa canoa, mas não entrar dentro dela. Vão entrar 4, 3 pessoas aqui para tu cagar. Já estou aqui todo. Vamos. Moço, tampou o buraco. Não, tu tampou o buraco não, moço. Tá aqui, tá fechado. Foi vai do outro, tá esquecendo o outro. Aí quem foi que tampou o buraco aí? Tu não viu que no meio tinha outro? Tinha outro daquela hora que eu tava fazendo ela. A água é bicho fino. Acabou aí, olha, com o campo. Mas devia ser a seguinte, devia eles entrarem mesmo nessa canoa. Então é dois, viu? Nós soltar eles aí, amarravam a corda aí. Nós mas quando a... Quando é. Ela tá vendo o tamanho dele lá. Ela vai trazer ela pra trás, ela pra dentro. Pega a corda, mas não amarra. Na hora que eles fizeram, socorro! Aí nós... Aí a gente segura a corda. Ao redor da canoa, filho. Levar uma coisa... Tá aberto, não? É. Aqui, ó.